No Mercado MM Rodrigues é certeza na hora da compra. Produtos de qualidade, hortifruti com os melhores preços e carne macia para o teu churrasco. Também tem pão quentinho todo dia. Mercado MM Rodrigues, Avenida Assis Brasil, em frente ao Posto Ipiranga. Em entrevista ao programa Lagoa Meio Dia, o prefeito de Itape, Silvio Raffaele, falou sobre a instalação de um novo polo universitário no município. Para nós é muito importante esse momento. É o momento que as pessoas vinham aqui e pediam ajuda para viajar. Queriam viajar para Camaquã, queriam viajar para Guaíba, queriam viajar para outro lado. Nós trabalhamos com a direção das duas, né? Teve duas empresas que aqui nos procuraram para tentar aqui se colocar como polo. E graças a Deus uma delas foi ganhadora, né? Por acaso, aqui tem mais alunos, né, de Itapes viajando. Se não me engano, são 127 alunos hoje que viajam, que daqui a pouco não vão ter. Os que pararam, né? E os que pararam, pararam porque não tinham dinheiro para pagar o ônibus. Tu entendeu? Então, hoje nós vamos ter um polo, primeiramente, dentro da Escola Divino, que tem uma bela de uma estrutura. E a ideia desse polo, de todas as duas que queriam se instalar aqui, não era ficar dentro do colégio. Seria um tempo ficando dentro do colégio ali, um ano, dois anos, e depois ter o próprio polo deles. Então nós podemos atrair Sentinela, parte de Arambaré, né, parte da Barra, né, que mora aqui perto, que pode daqui a pouco estudar em Itapes e daqui a pouco nós nos tornar aqui um verdadeiro polo. Temos então a empresa que venceu, temos a licitação já foi realizada, enfim, quais os próximos passos? Tem alguma previsão já? Eles tipo, repassaram alguma coisa? Eu acredito eu, eles tinham até agora, eles têm até o mês de maio para informar o MEC e tal. Eu acredito que no segundo semestre já tem novidades, né? Já algumas pessoas vão voltar a estudar. Os cursos são os cursos da UniaSelf? Todos os cursos que tem lá, todas as cadeiras que tem lá vão ter aqui. A UniaSelf foi a empresa vencedora, né? Tem perspectivas, como tu falou, de mais para frente ela se instalar daí com prédio? Tu falou, acho agora, mas isso é bom reafirmar, né? De se estabelecer em Itapes, criar esse polo e atrair essas cidades que tu falou. Tu sentiu isso conversando com os representantes da UniaSelf? Sim, senti essa vontade porque isso é uma ordem da vamos dizer assim, lá da reitoria, né? Então, do comando maior da UniaSelf, né? Então, se não me engano, é o Grupo Serve, eu acho que é, né? Grupo Serve. Então, esse grupo quer alastrar, quer criar mais polos, e porque Camaquã ficou pequeno para eles. Sim. Hoje, se não me engano, tem 2.200 alunos. Então, eles tirando essa pressão para não ter que fazer mais prédios em Camaquã, fazer prédios nas cidades onde tem uma possibilidade de se tornar um polo. E nós ficamos muito felizes de Itapes ter sido escolhida essa cidade, porque eu tenho certeza que isso também vai crescer. Música.